Quando você ouve falar em Inquisição, o que vem à sua mente? Europa medieval? Bruxas queimadas? Templos escuros? E se eu te dissesse que a Inquisição também deixou suas marcas no Brasil? E que aqui, em solo brasileiro, mulheres foram perseguidas, presas, torturadas e até supostamente queimadas vivas? Antes de iniciarmos, gostaria de pedir sua ajuda no like, pois assim esse vídeo chegará a mais e mais pessoas. E se quiser me ajudar a continuar produzindo histórias como essa, qualquer contribuição via Pix é muito bem-vinda. A chave está na tela e descrição do vídeo. A Inquisição portuguesa chegou ao Brasil de forma indireta, mas poderosa. Não tivemos fogueiras em praça pública por aqui, mas tivemos denúncias, interrogatórios, prisões, exílios e deportações. Padres, vizinhos e até familiares podiam te denunciar por algo tão simples quanto acender uma vela, fazer um chá de ervas ou benzer uma criança com palavras antigas. E quando o Santo Ofício achava que a fé de alguém saía da linha, essa pessoa era silenciada, especialmente se fosse mulher. Vamos falar de algumas delas. Maria Gonçalves, escravizada africana, benzedeira e guardiã de saberes, acusada de usar sangue e ossos em rituais, foi presa, interrogada e açoitada publicamente. Passou o resto da vida vigiada e proibida de curar. Ana de Castro, curandeira portuguesa conhecida por prever o futuro. Denunciada em Pernambuco por superstição, foi punida com humilhação pública, obrigada a andar com uma vela acesa diante da igreja. Perdeu a guarda dos filhos. Bárbara dos Santos, mulher negra liberta do Rio de Janeiro. Fazia rituais para o amor, banhos, simpatias. Foi acusada de feitiçaria amorosa, teve bens confiscados e foi exilada para uma vila rural, sob controle da igreja. Mas entre todas as histórias, uma se destaca pela dor e pela coragem. O nome dela era Ana Rodrigues, nascida na Bahia, era cristã nova, descendente de judeus convertidos à força. Acendia velas no sábado, comia de forma ritual, falava palavras antigas herdadas da avó. Em 1636 foi denunciada acusada de judaizar, termo utilizado na época, quando pessoas realizavam práticas da religião judaicas. Foi presa em Salvador e enviada a Lisboa num navio-prisão. Lá passou 4 anos no cárcere da Inquisição sem julgamento. Foi interrogada, humilhada, ameaçada, mas nunca negou sua fé. Em 1647, foi levada à praça pública. Vestia um traje de condenação chamado San Benito, segurava uma vela, sua sentença, morte na fogueira. Segundo relatos, essas foram supostamente suas últimas palavras antes de ser queimada viva. Eu sou Ana Rodrigues. Sou brasileira. Sou neta de mulheres que acendiam velas e falavam com Deus em silêncio. Hoje, querem me apagar com fogo. Mas o que arde não é minha alma, é a intolerância. Se essas chamas servirem de algo, que seja para iluminar a verdade. Eu não sou bruxa, sou apenas livre, apenas... Ana foi queimada viva em Lisboa. Outras brasileiras, como Violante de Sequeira e Guiomar Henriques, tiveram o mesmo destino. E o mais doloroso, a maioria das pessoas nunca ouviu falar delas. Mas hoje você ouviu, e ao ouvir, você também resiste. Se esse conteúdo tocou você de alguma forma, curta este vídeo, compartilhe com alguém que valorize a memória das mulheres que vieram antes de nós. E se quiser me ajudar a continuar produzindo histórias como essa, qualquer contribuição via Pix é muito bem-vinda. Não sou monetizado ainda, mas com sua ajuda posso manter viva essa missão, contar o que a história tentou apagar. Fontes utilizadas: Anita Novinsky, Inquisição, Prisioneiros do Brasil, Arquivos da Torre do Tombo, Portugal, Laura de Melo e Souza, O Diabo e a Terra de Santa Cruz.